É isso, pessoal. Estamos aqui no Morro da Providência, no bar da Dona Jura. Olá. Com a Buongiorno. Vera, bom dia. Bom dia. Com a Vera lá de Nova York, veio aqui comer a comidinha do nhoque de camarão da Dona Jura. É Vera, não dá? É. Vera é show, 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 shot, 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 shot. Show, show. A couple of them. And I got a 40 ounce. So, okay.